and simple. I bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up, yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. You know I need that, I can't deny it. Até a rampa e vou mostrar como manobra pro carro descer certinho dentro da água, certo? A rampa tá ali, tá vendo? Então eu vou bem próximo da rampa, certo? Tô descendo aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês o que eu vou ter que fazer, ó. Tô descendo amanhã que eu tô com o jet lá atrás, ó. Não sei se dá pra ver, certo? Quanto mais próximo da água for no bico da rampa, melhor pra me manobrar, ó. Vê se você entende o que eu vou fazer, ó. Ó, no retrovisor você tá vendo aqui, ó, a rampa pra subir. Blindado aí, certo? Nós tá fazendo aprendendo também. Ó lá, certo? Vou mirar aqui, ó. Vocês estão vendo o retrovisor? Vou alinhar nessa rampa, ó. Mas como você vai fazer pra descer correto, ó? Rapaziada, o jet alinhou na rampa, certo? Só que, ó, você tá vendo aqui, família? Ele tá apontando pro meu lado direito, certo? Então eu viro pro lado direito, coloco o neutro aqui, viro pro lado direito, certo? Ele vai alinhar pro lado esquerdo. Blindado, faz essa filmagem lá de fora pra eles entenderem melhor, fazendo um favor. Eu vou pro jet pra cima, certo? E vou vir lá de cima pra vocês verem como é que é. Aí você filma ali de trás? Beleza. Pra eles entenderem. Aí, rapaziada, vai descer o jetzão agora. Aí, ó, retinho na rampa. O carro dá uma patinada. Beleza. Aí, família, ó, ele falou, se o jet apontar pra direita, você tem que virar o volante pra esquerda. Ih, mas que burro! E vice-versa. Aí, ó, ele tá apontando lá pra direita agora, ó, ele virando o volante pra esquerda. Aí, certinho. Rapaziada, na força da empolgação eu esqueci, vou ter que ir lá atrás soltar as cintas, ó, deixar todas, como eu já cheguei aqui agora na área de segurança da represa, você vem aqui, ó, agora rapaziada, a água eu tenho que deixar a hora que ela chegar aqui mais ou menos, ó, certo? No meio do paralama. Bora. Bora, vai lá, brindador. Rapaziada, tá apontado mais pra direita, tá vendo? Eu vou dar uma alinhadinha, ó. Viro pra direita, ó. Ele vai voltar pra esquerda, ó. Sim. Ó. E a água chegar no meio do paralama. Pronto, aí, ó. Cobriu um pouquinho. O carro tem que estar ligado porque o escapamento tá na água, certo, gente? Ó. Puxou o freio de mão, certo? Eu ainda, por segurança, se tiver próximo uma pedrinha, eu pego e coloco, ó. Aqui tem uma pedra, ó. Eu coloco na roda da frente, ó. Por segurança, entendeu? Freio de mão tá bom tudo. O principal que tem que lembrar é o carro ligado, né? Senão zoa o carro todo. É, porque você pode catar no escapamento, entrar ou puxar, né? Ó. Certo? O jet vai sair sozinho, família. Tira essa daqui, ó. O blindado só tá filmando pra mim, rapaziada. É como se eu estivesse sozinho aqui, ó. Tirei, ó. Se liga. Solto ele na água. Bom que na água ele fica levinho, né? Levinho, levinho. Olha, família. Arrasto ele aqui pra virada. Poderia levar até no pier, mas às vezes pode, né? Mas eu borracho aquele pra beirada, ó. Tá parado aqui, tranquilinho, ó. Entro no carro agora. Como vocês viram no vídeo anterior, família,
essa moto aqui, mano, eu tenho a KTM S1000R e eu tenho um grande problema pra empinar ela porque ela não está neutro, entendeu? Então, família, eu vim aqui na loja do Dragão, assiste o vídeo aí pra vocês entenderem. E eu tô vendo pra trocar essa moto na minha, vou trocar essa moto na minha, entendeu? E eu quero que vocês entendam melhor o vídeo, vai no vídeo anterior a esse, certo? Pra vocês entenderem que agora eu vou andar na moto, fazer um motovlog, vou ver o que que eu acho, porque eu gosto muito da minha moto, da KTM S1000, rapaziada. Só que, mano, isso me entristece muito, que eu gosto de dar grau, e no grau ela não entra neutro, entendeu? Então, mano, e é mal das BM mesmo, só as novas 2020 que tá entrando fácil neutro. Então isso tá me atrapalhando muito, deixando muito triste. Apesar de eu gostar muito da moto, eu vi essa moto, uma oportunidade aqui na Dragão Motos, e tô apaixonado. Galera, agora aqui no escuro dá pra mostrar melhor pra vocês. Olha esse farol de LED, original. Então, galera, pra mim ter essa certeza, eu vou andar na moto agora, ver as diferenças. E, mano, hoje eu tenho que sair daqui com isso pronto, decidido na cabeça, entendeu? O bom que aqui é uma loja de um amigo meu, uma loja de super confiança, Dragão Motos. Então eu tenho essa oportunidade de andar na moto. Mano, ajuda nos comentários aí, assistiu o vídeo anterior, o que que você acha, mano? Essa moto aqui ou a minha, hein, mano? Esse painelzinho é bonito, né, rapaziada? ABS aqui, deixa eu ver o que que acontece agora. Mod, deixa eu ver. O que que é os modos? Standard, Select. O que que é? Modder. Vou ter que pegar o painel. Ah, certo. Eu queria saber como faço pra desligar o ABS, gente. Será que eu não vou empinar aquela tá traseira original? Vamos ver aqui agora. Modder, Standard, Sport, ó. Tem a pilotagem Sport, vou andar no Sport pra sentir a moto. Certo, Modder, Sport, User, rainha pra chuva, é igual na minha. Standard é o normal, mas eu quero andar no modo Sport pra sentir a moto. Ó, aqui tá em neutro, aqui ó, tá vendo que da hora? Meu, ela é mais fininha, mais compacta. Só que eu não sei se dá pra desligar o ABS, eu devia ter perguntado pra ele, esqueci, né? Toque de farol, ó. Aqui não é toque de farol, ah, tem que deixar no alto. Certo, beleza. Esse Tzinho aqui eu não sei o que que é, família. E vamos lá fazer andar nela pra sentir. Vou mostrar o retrovisor todo originalzinho, né, galera? Galera, lembrando que se eu pegar ela aqui, ela vai ter mudanças, vai ser que nem a KTM S1000, vai ser um projeto, entendeu? Ela tá com 4.174 km, vamos ver. Galera, os pneus não posso sair, tem que sair chacoalhando, que a moto é muito nova, os pneus tudo... Posição de pilotagem. Vou fazer um comparativo com a minha moto, tá, galera? É, no modo esporte, rapaziada, acho que é mais pra estrada mesmo. Que ela tá... Você viu como ela fica arisca, ó? ABS tá ligado, ABS. Então, galera, tá ligado. Não tem opção de desligar. Só pra empinar vai ter que fazer aquele esqueminha mesmo de desligar. Posição de pilotagem. Então, essa aqui o guidão um pouco mais alto. A minha ela fica mais aqui pra baixo, tá ligado? Esse aqui. Mas é tudo costume, né? Ó, todo mundo que vê no farol, olha pra moto. A moto é bonita, hein? Nossa, ganhei uma velocidade muito rápida, hein? É forte, hein, família? Forte a moto. Bonito esse burrinho também, né, família? Assim, ó. Ô, motoca. Ô, motoca! Salve! Não vou passar no farol aqui, que eu não sei se tem radar. Não conheço, né, mano? Então vou parar no farol, rapaziada. Vamos trocar o mod agora pra ver, vai.
forte, hein, família? Nossa, deve ser gostosa pro grau, hein? Nossa, a frente subiu, família. Mas ABS, vocês viram? Subiu. Galera, no modo esporte, a moto ela fica o tempo todo. Eu acho que só em ponto morto que eu vou conseguir mudar esse mod. Vai, mod. Ó, standard. Agora coloquei no standard. Vamos sentir a moto. Opa, RL, eu acho que... Porra. A frente dela é bem reta, né, rapaziada? Não sei se vocês percebem. Onde é que eu vi o Zé? Oh. Ah, meu parceiro! Ah, no standard ficou mais gostosa pra andar aqui. Ah, o esporte, rapaziada, acho que é legal andar só na estrada mesmo, viu? Olha como ela ficou mais gostosa. Tá vendo? Eu já acelerei tudo e ela não empinou a frente. No esporte ela já pulou a frente pra... A frente saiu a hora que você deu mão, entendeu? No standard. Galera, ela é mais fininha aqui, achei ela mais fininha que a Katrina S1000 aqui pra andar, hein? Porém, aqui no guidão, achei que você ia ficar muito com os braços esticadão. Não sei se dá pra trazer um pouquinho mais pra trás esse guidão. Entendeu? A minha, eu deixo... ele é mais aqui, assim, a pilotagem. É decidir, hein, família. Vocês que vão me ajudar, hein. Aqui vai ter que... Nossa, mano. É, mano, BM é... Galera, a moto tem que tomar contado o tempo todo, igual a minha. Você viu? Você tá na velocidade o tempo todo e nem percebe. Com escapamento baixo. Mano, por isso que essas motos esportivas, mano, essas motos IK, de moto, tem que ter escapamento barulhento mesmo. Porque, mano, ela, você não percebe, ela pega muita velocidade, mano. E como se fala, família, as pessoas te escutarem, entendeu? Que briga boa, hein, galera. A moto é linda, hein, família. É a moto, linda, hein. E aí, você, mano. Você que tá no vídeo, você trocaria ou você ficaria com a Katrina, hein? Aqui não tem câmera, então vou ficar marcando também não, né? Galera, baita de uma moto, hein, mano? Então, família, deixa nos comentários se fosse você, você ia trocar ou não? Ó, a ciclística dela é gostosa. Ela é um pouco mais dura que a BM, família. Com a minha S1000, tá? Não sei se os pneus estão muito cheios aqui. Mas a minha S1000... Eu acho ela... um pouco mais macia. E a S1000 tem opção também aqui, né, a Katrina, galera. Você bate andar de 1 a 2 aqui, entendeu? É uma coisa muito legal. Vou virar aqui mesmo pra retornar aqui. Continuar o vídeo, vai. Você viu, família? Sai de segunda, ela ganhou sem muito rápido. Os freios top. É agora, hein, família? A hora da verdade. Katrina já tá aí. Qual que vai pra carretinha e vai embora, hein?
Galera, não sei se vocês já se sentiram indeciso assim, mano. Se vocês já se sentiram indeciso assim. Uma indecisão louca, mano. Eu pirei nesse farolzinho aqui, ó. Confesso que tô muito indeciso. Deixa nos comentários aí. Tô até apreensivo, não tô conseguindo ficar calmo no vídeo. Se você trocaria ou não, hein, galera. Deixa, vou com essa embora, deixa a Catrina S1000. Vocês decidem aí, galera. Tamo junto, hein, mano. Que agora eu vou lá falar com o dragão, vou ver o que que vão fazer. Vou tirar minhas conclusão. E aguardem aí, galera. E deixe nos comentários o que você faria.